Galera, bem-vindos ao canal Cosmos Games, o meu nome é Vitor e estou trazendo mais um episódio da nossa série de Mario Kart DS, esse grande jogo lá do console portátil da Nintendo. No último vídeo, nós fizemos toda a Special Cup, o resultado não foi dos melhores, né, eu vacilei lá na Rainbow Road, mas também, né, aquela pista me odeia, né, na moralzinha. E hoje a gente vai fazer uma coisa especial, porque a gente vai fazer um outro tipo de Grand Prix. A gente vai escolher aqui, né, os 150 cilindradas e vamos escolher um personagem diferente. Já que a gente jogou com uma personagem do bem, vamos então jogar com um outro vilão que está disponível no game, que é Wario, esse cópia do Mario malvado. Vamos então, aqui ele tem dois carros, ele tem Brutus e o Turbo Wario, e como nós jogamos com a versão clássica do carro da Peach, vamos então com o Brutus. E por que que eu disse que a esse vídeo ia ser especial? Por quê? Porque a gente vai começar com as pistas retrô, né? Com esse Grand Prix retrô. As pistas retrô, na verdade, são pistas dos games anteriores. Né? Por exemplo, na Copa Caparazon, né? Ou Shell Cup, chama do jeito que você quiser, tem o Circuito Mario, lá do Super Nintendo, a Granja Mumu, do Nintendo 64, o Circuito da Peach, do GBA, e o Circuito do Luigi, lá do GameCube, né? Do Double Dash. Vamos lá! E vamos ver o que que dá. Eu espero sim conseguir vencer, né, o troféu de ouro. Simbora! Bora! Ok? Vamos entrando aqui então no Circuito Mario do Super Nintendo. E provavelmente aqui, essa aqui vai ser a pista mais difícil dessa Copa. Porque eu tenho que admitir uma coisa, eu não sou muito bom no Mario Kart lá do Super Nintendo. Então, essas pistas vão ser um complicado. Já não consegui o boost, né? Que sorte do caramba, já estamos em último, mas vamos ver o que é que dá. Eu vou tentar aqui dar uns dashzinhos maroto. E o bom do Wario é que ele é pesado, né? Assim como o Bowser, Donkey Kong e tal. Então ele vai poder empurrar o pessoal. Cuidado aqui, ó. Cuidado aqui, dá aqui logo um boost. Já acabou o primeiro. Ó, os percursos são bem rapidinhos, né? No Super Nintendo. Então a gente tem que tomar cuidado. Ah, jogo, pelo amor, né? Ainda vou pela areia, velho. Caralho, que jogo desgraçado. Não é uma coisa boa? É, não é tão boa assim, né? Ok. Nossa, de onde veio esse casco, né? Ok, já estamos. Vamos pra última volta já, tá ligado? Olha isso aí. Dá nem pra raciocinar direito, tá ligado? Já estamos na última volta. Não tá ficando pelo menos em terceiro, né? Pelo amor de Deus. Não é uma coisa boa, jogo. Não, três boost. Ah, ok. Casco azul, né? Só vai ajudar quem tá em segundo, né? Oh, não. Ok, também. Já acabou. Na moralzinha, isso foi uma merda, velho. Não é nem por conta da minha colocação, mas sim porque o circuito é muito pequeno, velho. Não tem nem graça, tá ligado? Mas enfim, vamos então para a Granja Mumu, né? Que aí, acho que é Mumu Farm, né, o nome em inglês. Whatever. Essa pista eu gosto. Essa pista eu acho muito bacana. Vai! Ah, velho, pelo amor! Burro. Ou eu seguro muito ou não seguro, velho. Ok, vamos lá. Último de novo. Mas pelo menos aqui na Granja Mumu, a gente vai conseguir um resultado bom, acredito eu. Ah, velho, pelo amor. Três boosts? Sério? Tanta coisa pra você me dar, se não, três boosts? Whatever, né? Até que o pessoal tá perto, né? Acho que eu vou ficar em segundo, provavelmente. É, eu ia ficar em segundo, né? Mas o Luigi me empurrou. Mas whatever, acho que a gente vai conseguir, hein? Acho que a gente consegue vencer essa pista. Opa, Diego, você me ama, na moral. Na moral, você me ama. Às vezes ele me odeia, mas às vezes ele me ama, tá ligado? De forma absurda. Ok, a gente tá atrás do Yoshi. O Yoshi de novo, tá ligado? O Yoshi tá querendo vencer essa birosca, mas ok. Boost. Beleza, vamos passar agora do Yoshi. Dá aqui logo um... Ah, ele tá com um casco atrás. Ah, otário! Vou guardar esse casco vermelho pra jogar no Yoshi se ele passar de mim. Ok, última volta. Tá tranquilo? Ó, o Yoshi vai passar de mim agora. Acertei logo, né? Pra ele ficar esperto. Dá aqui um boost logo, pra me distanciar. Agora eu preciso me defender, velho. Preciso me defender. Porque lá vem um fucking Luigi atrás de mim. Vou ter que tomar cuidado. Acho que a gente vai ganhar, hein? A gente vai ganhar. Dá aqui uns boostzinho. Soltar essa bananinha. Ah, não, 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 não! Não, não, não! Não, não! Não, velho! Eu não acredito!
Ah, véi, só porque eu soltei a banana, cara. Ai, que delícia. Ah, fi, véi, tá foda isso aqui, cara, tá foda. Na pista que eu mais gosto, eu fiz burrada. Nossa, agora... Meu Deus. Ok, vamos então pra terceira pista, que é lá do GBA, que é outro jogo que eu também não sou muito fã. Não dei Bush, de novo. Né, qualidade, sempre. Ah, pegar aqui um item, né, pelo amor de Deus, cara. Agora fiquei triste, cara. Era pra eu ter ganhado aquela pista, véi. Aff, cara. Era pra eu ter ganhado, tá ligado? Ah, agora tem que tomar cuidado que aqui tem umas curvas muito filha da puta. Ah, Pete! Esse item era meu, véi! Ih, vai com calma, cara. Uff, Maria. Mulher chata, por isso que tu não ganhou outra pista, tá ligado? Será que esse Toad aí aparecendo do nada? Ok, assim, não tá ruim, né? Mas também podia estar melhor, né? Ok, vamos lá. O Luigi e o Yoshi estão lá na frente, tá ligado? Whatever. Pega aqui, calma. Passar aqui do menino do Bowser. Foi pra grama, meu filho. Tamo em terceiro. Ok, ok. Vamos manter essa posição. Eu jurei que ele ia pegar o item na minha frente, tá ligado? Eu jurei, mas ele não pegou. Ele foi esperto. Ô, Peach! Ah, vai, sai do meio, mulher. Não! Nossa, quase que eu levei essa banana na cara. Lá vai um casco azul. Tomou? Beleza, passamos agora. Ah, velho, eu dei um boost no Luigi, velho. Pelo amor. Mas sai daqui, Luigi. Vou me defender. Ah, não, não. Cuidado. Só administra, cara. Só administra. É só administrar que a gente ganha, cara. É só administrar que a gente ganha. Sai, Luigi. Sai. Sai, Yoshi. Sai, Yoshi. Sai, Yoshi. Sai, Yoshi. Sai, Yoshi. Sai, Yoshi. Ufa. Nossa senhora. Essa foi complicada. Mas nós ganhamos. O importante é isso. Beleza, empatamos com o Yoshi. E a gente pode sim vencer essa Copa, eu acredito. Eu trolei a primeira pista, trolei a segunda. Mas voltamos então para o circuito do Luigi. Ah, cara, eu adoro esse circuito, vai lá do Double Dash. Eu adoro esse circuito. Vamos lá. Eu acho que a gente pode ganhar, cara. Cara, eu não consigo dar boost nesse negócio, por favor, né? No outro no vídeo com a pista eu consegui dar boost. Nesse aqui eu não tô fazendo só tristeza, né? Mas vamos lá. Cara, eu adoro esse circuito do Luigi, cara, lá do Double Dash. Pegamos aqui logo uns boostzinhos. Beleza. Vamos... Não vou soltar agora o boost. A gente tem que ficar aí primeiro, cara. Pra garantir a vitória... Olha, levou um casco, né? Ok, ó. Pra gente vencer, a gente tem que dar... Tem que abusar do boost. Ah, cara, banana, tá ligado? O jogo me dá banana. Ok. Solta aqui uma bombinha só de zoas pro Luigi morrer. Não! Ah, velho, olha pro minimapa. Eu tava olhando pro minimapa, cara. Ô, jogo, você pode dar um... O Yoshi tá lá na birosca também. Não! Oh! Oh, não! Luigi, não bate em mim, por favor! Ah, velho, esse jogo me dá emoções incríveis, né, cara? Puta que pariu. Vamos lá. Ok, ok, tamo em terceiro. Não tá ruim, mas também não tá bom. A gente tem que ficar em primeiro. Alguém pode jogar um casco azul, por favor? Jogo! Please! Casco azul! You can do this! I let you! Come on, let's go! Do it! Não... Ok, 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 ó. O Yoshi tá bem ali, ó. Vamos pegar aqui, ó, o casco. Vamos lá. Casco vermelho, jogo. Casco vermelho, vem. Casco vermelho, casco vermelho. Muito bom, jogo. Mas ele tá com uma coisa. Com a banana. Ok, passamos. Ah, não, Luigi. Ah, não, Luigi. Ah, não, Luigi. Eu sei que tu tá em casa, cara, mas deixa eu ganhar. Não deixa o Yoshi ganhar. Deixa eu ganhar, cara. Pelo amor de Deus. Ah, não. Sai, sai, Yoshi. Ah, velho. Jogar aqui, vai aqui. Ok, ok, ok. Vamos ganhar. Vamos ganhar. Qualidade. Eu digo, qualidade. Aqui é só qualidade e sincronia. Nunca duvidei da nossa vitória. Mentira! E é isso aí, vencemos a primeira Copa do Grand Prix Retro. É, o Luigi e o Yoshi jogaram bem, cara. Eles jogaram bem. Mas, é aquela coisa, né? Quando o cara é bom, o cara é bom. E o Wario jogou só o que sabia. O cara dirigiu de uma maneira absurda. Tô muito feliz. E é isso aí, vencemos a Copa Caparazón, ou Shell Cup, e ganhamos o troféu de ouro, né, da Shell Cup. Muito bom, muito bom. Foi realmente uma Copa bem divertida, bem mais do que o do último vídeo, com certeza. E é isso aí, o Wario se mostrou um personagem legal de se jogar.
Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você gostou, não deixe de deixar o seu like aqui embaixo. Comenta, né, o que você tá achando da série de Mario Kart. Comenta se você é novo aqui no canal. Se inscreve se você não conhecia o canal. Ative as notificações para receber os próximos vídeos. E entra no canal do Discord, né? Eu coloco aqui sempre o comentário fixado e tal para vocês entrarem com o link mais atualizado. Eu espero que você tenha um ótimo dia, uma ótima tarde ou uma ótima noite. É claro que dependendo do horário que você esteja assistindo. Valeu, falou e até a próxima. Fui! Allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y, allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y.